O Christopher Nolan é um daqueles diretores que atingiram um patamar tão alto que ele pode filmar o que ele quiser. O seu sucesso de crítica e de público é tipo um cheque em branco em Hollywood. E parece que ele estava ansioso para levar para o cinema a história do Milagre de Dunkirk, um momento da Segunda Guerra Mundial onde 400 mil soldados aliados estavam acuados em uma praia francesa na divisa com a Bélgica pelo exército alemão, e esse é o primeiro filme do Nolan que não tem nada a ver com ficção científica ou com história de crime. Não caia muito na armadilha dos críticos que dizem que Dunkirk é a obra-prima da carreira de Nolan. Todo mundo sabe que eu não sou exatamente um fã do trabalho dele, mas depois de analisar rapidamente os seus principais filmes, foi possível perceber que a sua intenção aqui foi a de chamar a atenção dos velhinhos do Oscar, que parecem não gostar muito das ficções científicas meio quebra-cabeças que ele faz. Quando eu saí do cinema, eu estava meio empolgado com o espetáculo visual. Oh, finalmente um filme do Nolan que eu curti de verdade. Mas quando eu parei para pensar nele, mastigar o roteiro e a poeira baixou, o hype se foi. Quem acompanha o meu trabalho sabe que eu não sou fã do trabalho do Nolan por N motivos. Se eu fosse falar disso, daria um vídeo inteiro, mas não tem como eu negar que ele é um cara que tem culhões para colocar uma câmera IMAX na ponta de um jato só para filmar a abertura de um filme, que ele não economiza para usar uma geleira na Islândia como um planeta inóspito. Ele é o cara que entrega o máximo que ele consegue, e isso raramente é pouco. Mas como cineasta, contador de histórias, ele tem lá suas limitações e nesse momento com certeza os Nolanzetes já devem estar atacando o ovo em mim. Dunkirk é contado sobre três perspectivas, uma pela terra, outra pelo mar, outra pelo ar, e a cada troca de ponto de vista dá para sentir que a intenção do diretor é mais fazer esses três pontos se conectarem de alguma maneira que realmente contar uma história emocional. Fazer a emoção fluir para o espectador parece que não é a primeira opção do diretor. O esforço para que essas três perspectivas se encontrem parece que era mais importante do que se aprofundar no arco de cada um dos personagens envolvidos nela. A cena de abertura é muito boa, joga o espectador no terrível cenário da Segunda Guerra Mundial e rapidamente o Nolan consegue deixar bem claro o caminho que cada uma dessas perspectivas vai tomar. Isso ele entrega com maestria. As explosões iniciais na praia fazem o espectador entender que não vai ser brincadeira, que a guerra foi brutal e que a dificuldade de sobreviver a ela foi enorme. Até certo ponto tudo ia lindo, até que eu me peguei pensando que o filme repetia o mesmo caminho para cada uma das perspectivas e os arcos dos personagens teriam que se encontrar em algum ponto, era uma obrigação, intenção do Nolan, mais do que explorar as escolhas e os dramas de cada um dos personagens. Em um bom roteiro, cada acontecimento deve empurrar a história, levar para a cena seguinte e ainda assim conversar com a cena anterior. Isso meio que falta no roteiro de Dunkirk. Aqui os personagens estão presos em uma fuga depois da outra. O cara se fode, depois se fode, depois se fode de novo, até que o espectador deixa de se identificar com os personagens e passa a assistir em piloto automático. Aconteceu comigo, eu passei a pensar que o filme, que é o mais curto do Nolan desde 2002, poderia ser ainda mais curto se cortasse algumas cenas que só servem para encher os olhos do espectador. Quem sabe ficaria mais dinâmico e menos arrastado. O tal Milagre de Dunkirk, que foi a retirada dos soldados, é perdido no roteiro e não fica envolvente o suficiente. O Nolan foca em pontos errados e perde de passar toda a emoção que ele poderia. Por exemplo, é muito difícil notar a verdadeira perspectiva da grandeza que seriam 400 mil soldados presos naquela praia. Isso se perde graças à mania de fazer linhas do tempo independentes que o Nolan tem. O que ele mostra para o público são poucos barcos a caminho do resgate e praticamente só um avião, aliás, dois aviões, um britânico, outro alemão, e tudo fica muito vazio, vazio demais para um filme que conta uma história grandiosa da Segunda Guerra Mundial. Quando ele nos apresenta os soldados em um trecho da praia, não parecem ser os tais 400 mil soldados, e para conta fechar, eu precisei entrar no Google e entender o motivo dessa minha sensação de buraco. Na história real, foram 10 dias de barcos indo e vindo carregando soldados. Eram barcos britânicos, franceses, poloneses, belgas e até canadenses, e 330 mil soldados atravessaram o Estreito de Dover no período de 10 dias. Mas o filme peca demais nesse sentido. A sensação
sensação de espaço é terrivelmente mal apresentada, sem indicação clara de onde os personagens estão e quando eles estão, e isso deixa o suspense limitado à brincadeira temporal que o Nolan adora fazer. A ideia dele parece ter sido criar uma sensação claustrofóbica às custas da referência do público, sem desenvolver melhor o sentimento de ação ou criar personagens interessantes. E quando eu falo ação, eu não estou falando de luta, explosão, eu estou falando do movimento do drama. Os personagens, na sua maioria, não têm nomes e a falta deles faz com que a audiência se perca em alguns momentos e deixe de se relacionar com eles. O único personagem estabelecido é o do Mark Rylance, o tiozinho do barco, que aliás é um puta ator e o seu nome com certeza vai aparecer na lista dos indicados ao Oscar. Isso eu não tenho dúvidas. Em Além da Linha Vermelha, um dos melhores filmes que eu assisti na minha vida, o público também não sabe o nome dos personagens. Mas isso não importa, o diretor sabe captar a atenção da audiência para a história que deve ser acompanhada e o enredo não deixa de ser importante em nenhum momento. Em Dunkirk, a gente tem apenas rostos e uma história confusa. O rosto que o público conhece e se relaciona é o do Tom Hardy, mas não por causa do personagem que ele interpreta, porque ele é o Tom Hardy, o Mad Max, o Bane, a gente conhece ele. Aliás, o avião do Tom Hardy sozinho termina mais como um personagem de um filme do Michael Bay do que de um drama de guerra com os pés no chão, e esse momento final fez com que eu me desconectasse ainda mais do enredo. É como se o Nolan não tivesse interessado em contar uma história de guerra pela perspectiva do ser humano, o que é estranho quando a gente sabe que o que mais custa dentro de uma guerra é uma vida. Nolan é macaco velho, tem experiência suficiente para desenvolver cada um dos personagens de maneira profunda, então a pergunta é: por que, raios ele não fez isso em Dunkirk? Minha aposta é que a ideia dele desde o começo era fazer um filme de guerra imersivo, visceral, que ecoasse na falta de esperança dos personagens diante do perigo, que todos fossem personagens sem rosto, assim como a apresentação dos alemães. E essa aposta explicaria a ideia de ter um ritmo mais tenso conforme o filme se desenvolve. A introdução é muito boa, o que não é exatamente uma coisa muito difícil de fazer, principalmente em filme de guerra que conta um dos momentos mais difíceis dos soldados aliados durante a Segunda Guerra Mundial, mas o resto do filme é mais do mesmo. Pelo ponto de vista técnico, o espectador vai perder o fôlego diversas vezes, e a trilha sonora do Hans Zimmer é sensacional e explode cabeças. A tática de usar efeitos sonoros e música para expandir os sentidos do espectador e construir uma sensação de pavor é perfeita. Dá para sentir os aviões passando atrás das cadeiras no cinema, dando a volta para atacar o público. A inserção de um tic-tac transforma uma cena que poderia ser burocrática em um momento de tensão. A fotografia do filme é linda, a profundidade aérea por causa do IMAX é impressionante. Assista em IMAX se puder. E o diretor de fotografia Hoyt van Hoytema sabe o que está fazendo e provavelmente também vai ser indicado ao Oscar. Filmes de guerra normalmente tendem a ser excessivamente patriotas, com histórias de heróis que se sacrificam por um objetivo maior, com narrativas densas e personagens bem desenvolvidos. Os filmes de guerra são um gênero que tem padrões que podem e devem ser explorados de diversas maneiras e pontos de vistas, e que podem ser imersivos como Apocalipse Now, ou contar uma história sobre o ponto de vista do inimigo como em A Cruz de Ferro, ou pelo ponto de vista humano como O Resgate do Soldado Ryan. É um gênero que, como qualquer outro, independente da situação ou da maneira que é apresentado, deve se preocupar com a entrega de uma história interessante e, principalmente, personagens para o público se relacionar e se preocupar com eles. O Nolan sacrificou essa preocupação para criar uma experiência de guerra e mergulhar o público em um enredo que é uma série de momentos angustiantes, um atrás do outro, e que não se conectam emocionalmente com o público. É como se o Nolan tivesse pensado em fazer um passeio visual espetacular em um cenário de guerra para que o espectador se sentisse naquele momento, nada além de um parque de diversões onde o passeio é muito mais importante do que a emoção. Eu, que reclamo que o Christopher Nolan é expositivo demais, como naquela cena ridícula em Interestelar, quando o cientista explica para o capitão como funciona um buraco de minhoca enquanto eles estão passando por um, eu confesso que nesse novo filme eu fiquei sentindo falta dele explicar um pouco mais sobre a verdadeira história por trás da Batalha de Dunkirk. Depois de assistir ao filme, procura no Google, você vai descobrir um dos momentos mais legais da Segunda Guerra Mundial. Qual?
Qual o melhor filme de guerra que você já viu? Deixe a sua resposta nos comentários e não se esqueça de se inscrever para assistir mais vídeos do Nerd Rabugento. E um comentário muito importante. Tem gente reclamando nos comentários que os vídeos têm muitos anúncios no meio. Mas pensa uma coisa, eu gasto dinheiro para ir ao cinema, para eu me deslocar, eu gasto meu tempo produzindo, escrevendo, gravando, editando e eu preciso sobreviver para fazer isso. Por vocês. E uma das minhas poucas fontes de renda são essas porras desses anúncios do YouTube. Vocês acham que eu gosto? Não, não gosto. E vocês sabem como acabar com isso? Não sabem. Eu sei. Apoiem o canal com 10 reais por mês, mais barato que muita cerveja importada que vocês compram, e eu sei que vocês compram, vocês ajudam a aumentar a renda do canal e em determinado momento eu vou poder tirar essa porra desses anúncios dos vídeos. Eu sei que nem todos vocês podem apoiar, mas eu também sei que muitos podem. E se vocês podem, apoiem. É fácil reclamar dos anúncios, mas tem que ver o todo. Eu tenho um trabalho e esse trabalho tem que ser remunerado e eu tenho que continuar com essas porras desses anúncios. Mas eu não quero. Me ajude a tirar esses anúncios do canal. Basta apoiar. R$10 é bem pouco e o resultado vai ser muito, muito melhor. Se você não pode apoiar nem com R$10, pelo menos compartilhe esse vídeo. Mas se você pode apoiar, apoie. Assim eu vou conseguir fazer um vídeo por dia, que esse é o plano, e eles vão sair sempre às 7h30 da noite. Apoie para eu produzir mais vídeo. Eu tenho certeza que você não conhece nenhum outro canal que te dá tanta dica boa. Pois o Nerd Rabugento não dá dica ruim.